Fala galera, hoje a gente vai aprender a deixar o seu chat mais interativo com música ou vinhetas, tipo essa aqui ó. Tudo sendo resgatado pelo ponto do seu canal, aquele lá do chat mesmo. Quer aprender? Cola com nós. Bom, então esse é o site que vocês têm que entrar primeiramente, é o Sound Alerts. Todos os links vão estar aí debaixo na descrição. Aqui é onde a gente vai conseguir configurar tudo isso e botar ele na sua live para funcionar perfeitamente. Aqui dentro de Library já tem várias opções de sons, de barulhos, de várias coisas, onde você consegue botar muitas opções. Eu já botei algumas aqui pra gente poder fazer o teste junto. Então, aqui você consegue ver todas elas, testar se o som faz sentido pra você, faz sentido na sua live, se é isso que você quer, por exemplo, ou não. E aqui a gente consegue ter uma prévia do que vai acontecer quando resgatarem isso lá no seu chat. Então, beleza. Aqui são os seus sons. Lembrando que daqueles sons que estão pré-definidos no site, você pode botar no máximo 30, o que já é bastante coisa. Quando você for colocar esse som, você tem várias opções de pessoas resgatarem, tanto como bits ou como a própria moeda do seu canal. O bits você pode botar qual valor que você quiser do resgate aqui, zero ou só subs podem resgatar, isso aí vai de você. Ou você pode botar aqui em cima channel points, que é basicamente o que eu quero falar do vídeo, que é você resgatar pelos seus pontos do seu próprio canal. Então aqui você consegue botar o valor que você quiser dos pontos resgatados. Então de 1000 ou 10.000 ou apenas um ponto. Então isso vai depender muito de quantos pontos as pessoas ganham no seu canal e quantos você quer que é o valor da pessoa resgatar ou não. Também isso é uma coisa muito pessoal. Você pode ir botando. E se você achar que tá muito, você diminui. Se você achar que tá pouco, você aumenta, enfim. Aqui você consegue testar o som antes, né? Então, por exemplo, a corneta do Titanic. Aqui você consegue botar o tempo que você consegue resgatar uma pessoa seguida da outra. Então, se você achar que tá tocando muito toda hora, você consegue botar aqui talvez 1 minuto ou 2 minutos. Isso aqui também é uma coisa muito pessoal. Como eu deixo os pontos relativamente altos, são bastante pontos na minha live, 1000 pontos. Então eu deixo apenas 10 segundos, que eu acho que é suficiente. Lembrando que eu faço live segunda, quartas e quintas a partir das 6 horas lá na Roxinha, demorou? Alguns dias especiais também, então pode colar lá que vai ser sucesso. Pode até chegar lá resgatando logo essa porra aqui, demorou? É nóis. Você pode mudar isso daqui também. Então, se alguma dessas coisas não tá saindo, se as pessoas não estão resgatando, ou se faz mais sentido outro som do que esse, você pode simplesmente deletar e colocar outro. Isso é uma dica bem legal também. Agora vamos configurar ele lá na live para ver como é que fica. Entra aqui no dashboard. Aqui embaixo vai estar mostrando o que você usa, se é o OBS ou Stream Elements ou qualquer outra coisa. Geralmente as pessoas usam mais ou o OBS ou o Stream Elements. Eu, no caso, uso o OBS Studio, mas independente de qualquer um dos dois, vai ser um link, né? Então é uma coisa bem intuitiva. Bom, o OBS aqui é o link, né? Você vai simplesmente arrastar isso daqui para onde eu vou mostrar daqui a pouco. Ou você simplesmente cola. Eu aconselho colar, porque fica mais fácil copiar e colar, né? Então vem aqui, copia e cola esse link que vai ser aqui que eu vou mostrar para vocês. Então aqui dentro do OBS a gente vai clicar com o botão direito, vai vir em adicionar navegador, vai colocar qualquer coisa aqui, sei lá, música, canal. Vou colocar esse link que você pegou lá, né? Copiar esse link lá. A largura e a altura não faz muita diferença, porque você consegue editar isso depois, diminuindo ou não. Não faz diferença o tamanho, porque não vai aparecer nenhuma imagem dentro da live. Então é só jogar aqui para baixo para ficar mais bonitinho. Voltamos aqui para o site, a gente vai vir aqui em Playtest Alert, ou seja, funcionando perfeito. De bônus eu vou mostrar para vocês um site bem legal, chama Instants. É um site onde já tem várias vinhetas, várias músicas. Você consegue procurar aqui pelas músicas que estão mais famosas no Brasil, as vinhetas mais famosas do Brasil, as mais vistas. E aqui você consegue, tem muitas e muitas coisas. Você consegue já baixar, já botar naquele site do dashboard, Sound Alerts. E aqui você consegue já, por exemplo, usar o que eu usei no começo do vídeo. Então fica aí como mais uma dica para vocês. Agora, como último passo, a gente vai voltar no site da Sound Alert para poder instalar a extensão na sua Twitch. Então a gente vai vir aqui em Install Extension, só clicando aqui, vai abrir essa parte, a gente vai vir em Install Extension.
Clicou aqui, vai abrir essa parte do Sound Alerts do dashboard. Você vai vir aqui, vai estar provavelmente instalar aqui, alguma coisa parecida com isso. Você vai clicar em instalar, meu já está instalado. Então ela vai aparecer aqui nas suas extensões. Aparecendo aqui nas suas extensões, tá? Ok. A gente consegue vir agora saber se está tudo certinho. Vai vir aqui em recompensa de espectador, em pontos de canal, aqui em gerenciar recompensas e desafios. E aqui vai aparecer os seus sons. Aqui, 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 aqui. Ou quantos você botou. Lembrando que é no máximo 5. Então se você quiser botar outros, você vai ter que tirar um e adicionar o que você quiser. Demorou? Outra forma de você ver se tá tudo certinho, você vai entrar aqui na sua live normal, vai vir no seu chat, clicar aqui embaixo, onde as pessoas resgatam mesmo, né, os sons, e aqui vai estar escrito quantos pontos é e quais são os sons para ela poder resgatar. Beleza? É isso, galera. Se curtiu o conteúdo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Lembrando que eu faço live lá na Roxinha todas as segundas, quartas e quintas a partir das 6 horas. Demorou? Tamo junto!